diretamente. Baroni Love Funk. Pô, pô, olha quem chegou. Tomando de assalto o filme, nós loucos. Vai, fala. Calma. Fala o que tá acontecendo, primeiramente. Olha ali no buraquinho, olha ali no buraquinho. Calma. Nayara, o menor cara. Eu tô sentindo. Ai, eu. Vem. Olhando pra trás, calma. Tô muito longe, eu acho. A adega tá lá? É. Virando. Eles vão na adega. Eles vão na adega? Ou eles vão dar perdido pra ficar? Ah, mas cara. Eu queria ir atrás, mas. Eu também, mas. Não, eles estão muito longe, eu acho. Longe. Tá no meio temor. Ai, meu Deus. Vamos falar pra minha mãe? Vamos. Reação. Reação da mamãe. Cara, não tô falando com você, porque eu tô falando com você. Ai, mas não para, eu vou fazer as coisas. Foi uma brincadeira. Não fez, não? Eu acho que você tá filmando meio errado. Tá, não. Tá certo. Quem tá filmando sou eu. Eu sou filmando. Eu só filmo. Fala, cara. Porque eles saíram sozinhos, certo? Eles saíram sozinhos. Eles simplesmente saíram sozinhos, tipo, sem avisar falar nada. Ninguém. Pergunta pra Gabi, pra mim. Eles foram comprar. Olha o que sua irmã fez. Meus MM, cadê pra ela? Foi na água pra água ficar colorida. Pra água ficar colorida. Como é que você faz? Você viu quem caiu? Não, na Yara caiu sozinha. Seu filho. Meu Deus. Chega, que você acha? Tá filmando errado. Não tá? Tá sim, ué. Vocês cortam olha aqui, nas pessoas. Ó, olha aqui, ó. Tá certo. Ah, meu Deus, não me enche, por favor. O que você falou? O que você acha do seu filho? Você quer a resposta? Quero. Não era meu amor. 3, 3, 3, 3. Eu acho que meu filho. É. Ele é criança, né? Ela é melhor criança. Ele não namorar. E ela? Não, mas ela é uma criança. Prodígio. Ela é uma criança prodígio. É uma criança que cresceu antes do tempo. E o meu filho não. Então deixa ele ser. Seu filho ainda tem 13 anos. Ah, deixa ele completar 15. É, por favor. Pra você ver o ciúme bater. Ele que meu com 18. Como você se sente? Vai na revoada? Eu não me sinto nada. Porque pra mim você vai ter 8. Ah. Revoada. Princesa da mamãe. Minha porcelana. Minha porcelana. A porcelana. Olha, Camille Schmidt. Camille Schmidt não pretende namorar tão cedo, ela falou na live. Tá só? Não vai namorar, não? Não tenho mais psicológico pra esperar ninguém. Ô, oh, minha frase. Não vai ter ciúmes de ninguém, tá? Não vai se apegar em ninguém. Mas vai ter suas falas na câmera. Oxe, o que eu tô falando? Isqueirinho, vai ser isqueirinho. Isqueirinho do que, garoto? Isqueirinho. Eu, hein? Melhor você lavar a louça aí. Ah, lava, lava. Porque. É folgado, hein, não, folgada não. É porque você não vai fazer isso. Ah, não, eles já estão muito longe. Deixa eles voltar, a gente volta. Ah, mas. Nossa. Que graça tem. Ai. Ô, Tia, então presta a chinela aí. Ai, eu derreti minha unha. Tá igual a Camille. Lá, isso, minha unha. Vai quebrar minha unha, olha. Ô, Tim, presta esse chinelo pra ele. Tá mostrando. Vai. Olha a cor que você deixou meu chinelo. Tá bom. Mostra a cor que você deixou meu chinelo. Não, esse não é o seu. Meu pé, não. Esse é o do Caio. Esse é o do Caio. É meu, olha. Querendo aventura, em plena madruga, louca pro prazer. Hã? Kaique? Ah, mas lá não tem perigo, não. Quem é perigoso é quem tá filmando aí, né? Quem tá filmando aí. Quem tá filmando, mano? Tá doido? É pra editar? Quem é perigoso é quem tá filmando. O negócio é louco. Isso que é perigoso, hein? Quem é perigoso? Eu sou perigoso? Oi? Eu sou perigoso? Às vezes você é perigoso. Não, mas eu te amo. Você viu como que ela falou? Nossa, é muito falso, não. Nossa, Pamela. Falei no seu ouvido pra ninguém escutar.
Nossa, tá me chamando de falsa. Não fala mais comigo, corta. Corta. Vai cortar? Vai cortar? Vai? Tá fazendo dedo duro. Calma. Tá, vamos lá logo, cara. Não tô aguentando mais. Ai, tô suando. Parece que a gente tá numa mansão, né? É a mansão do Barone. Tá aqui ainda, se fosse do Barone. Ele vai cair. Mas, eles estão vindo? Estão. Coloca ali. Nossa, ele tá longe. Estão lá no começo da avenida. Muito longe. O que será que eles vão colocar? Acho que a Gabi já falou alguma coisa. Estranho isso aí, os dois. Por que não foi você e ela? Eu não, porque eu amo a Japinha. Japinha, se você estiver vendo esse vídeo, eu te amo. Nossa, para de mentir que é feio. Japinha, não fica com mais, ele é cachorro. Você não me queima? Eu te queimei também. Eu te queimei? Sim, você me entregou com o vídeo. Mas não fui eu que entreguei esse vídeo. Tá suave, não tô escondendo nada de ninguém. É? Oxe. Então mostra. Não tá, não tô aqui com você. Fala a verdade. Verdade, é que eu estou solteira. Então. Mas tá filmando tudo errado. Então, deixa a câmera vir aqui assim. Ah, vocês estão gravando. O que vocês querem? Gente, posso falar um negócio? Onde vocês foram sozinhos? Na adega. Só vocês dois? Ai, lá. Cala a boca. Esse quebra-cabeça tá muito confuso. Esse quebra-cabeça. Vai, Nara, quanto que você queria falar? Vai, meu filho. Você não ia vir comigo, você não ia. Ó, tá jogando na cara, tá jogando. Você não me chamou. Ó, tá, a gente chamou você. Não, não, não. Tô fofocando aqui. Ah. Mano, eu tenho uma coisa pra vocês, gente. Fica muito espalhada. Conta aqui no meu ouvido. Conta pro meu ouvido primeiro. Olha lá, fofoqueira. Ah! É briga de chifruda. Ah! Oh! Mano, que tarde aqui vocês. Briga de chifruda, eu acho. Essas coisas acontecem. Ô Camille, vem aqui, mas deixa eu falar uma coisa. Você apoia esse casal? Apoia o quê? O casal, ó. Mas o casal é Nayara e Laís. Não, mas eu quero a Japinha, não quero a Nayara. Então por que você quer ela? Eu quero a Japinha é o amor da minha vida. Então por que você quer ela? Não sei se eu vou cutucar. Não vou mentir. Oxe, eu não tô falando nada. Você não é solteiro? Você quer o que se você quiser. Não, não sou solteiro não, tô namorando. Hã? Tô namorando. Nossa. Você vai ver se eu namorando, postando foto no feed. Ai, que tudo. Tá, finaliza o vídeo. É, achei que a gente ia pegar alguma coisa, né? Eu tenho certeza que eles deu um selinho no máximo. Eu queria pelo menos que eles voltassem a abraçar. É. Mas eu tenho certeza que eles deu um selinho. Não, mas a Nayara ia chifrar meu irmão. Por quê? Por quê? Por quê? Ué, por quê? Ah, vai, sou. Tá, cara, finaliza o vídeo aqui. Olha a chácara que nós estamos. Família, quero ver geral seguindo essa chácara aí, ó. Vamos comentar mais gente. Vamos comentar mais gente. Vem! Grava aqui, então. Meu irmão cansou. Vem! Cara, tem que ir. A Blaia tem muita coisa pra nos contar. Ela tá de biquíni, cara. Tá de biquíni. Olha que linda, uma sereia. Pronto, você vai? Calma. Quem lembra desse vídeo? Peraí, peraí. O que vocês estão fazendo aqui? Por que vocês estão sozinhos? Por que vocês estão sozinhos? O Lucas nunca ficou. Ah, eu esqueci que ele tá bravo comigo ainda. Tá brava com você? Tá. Por quê? Ou você tá brava com ele? Quê? A Camille fala. O meu coração cabe todo mundo. A, o Lucas, a alma... É por isso que ele tá bravo?
É? É o barraco do barulho. Ué, você para de beber minha água. Oxi. Vai negar a água? Não, desculpa. Porque ele tá com saudade da luta. O Lyson! Pega, Lyson! Pega! Seu cachorro agora? Você pega! Fala, pega. Você... Ele corre? Você jogou no chão, pega! Você tá negando água? Me dá! Lyson, me dá! Vou dar uma água aqui pra você beber. Tá, galera. Gente, esse foi o vídeo. Tá muito escuro aqui, vai mais pra lá. Ai, gente, esse foi o vídeo. A gente vai embora hoje, mas amanhã a gente já tá indo pro chalé. Então acompanha muitas coisas que chalé a gente tá. Chalé do barraco. É o chalé do barraco. Do Barone. Então acompanha muito. Oi! Já se inscreve no canal. Quem? Ai, para de falar, garota. Já se inscreve no canal, deixa o like. E acompanha muitas coisas boas que tem muita novidade. E eu vou aparecer namorando. Eu não vou falar com quem. Tchau. Tchauzinha. Diretamente Barone Love Fuck. Olha quem chegou, tomando de assalto o filme nós.